agora com vocês, Anthony e Gabriel. Primeiramente, quero começar parabenizando o sucesso de vocês, pela essência da dupla, essência sertaneja, essa pegada de roça e de cidade ao mesmo tempo. E eu sei que em cima do palco vocês botam fogo, literalmente. Rapaz, aí, graças a Deus, é um prazer estar falando com vocês. Graças a Deus, hein, o pessoal tem gostado muito das nossas apresentações, dos nossos shows, né? Porque reflete bem o que você comentou, né? Que é a mistura da roça com a galera da cidade, né? Então é isso, a gente toma umas pingas no palco, faz a festa que o pessoal do interior gosta de farra, gosta de festa, gosta de dançar. E é isso que a gente proporciona aí nos nossos shows. Leva muita alegria para a moçada que tá empolgada aí pro show, né? O trabalho de vocês em Londrina, um trabalho espetacular, de altíssimo nível, internacional mesmo. Mas a gente sabe, além de grandes participações, hoje, Anthony e Gabriel, cada dia mais tomando espaço em todo o Brasil, agenda super lotada, mas já estou sabendo também, através da Talismã, que já tem um trabalho novinho no forno já. Exatamente. Primeiramente, é um prazer estar falando com todos vocês aí. A gente está preparando um trabalho agora para o ano que vem, né? Lá por março, fevereiro, março, até abril ali, a gente vai vir com um DVD novo. Já estamos no processo de seleção de repertório, já tem muita música boa selecionada. Então, com certeza, vai ser mais um trabalho que a gente vai focar, vai trabalhar bastante para ser sucesso no Brasil, como foi o nosso primeiro DVD. Para a gente analisar, você já tinha visto um lugar tão lindo como esse, balneário aqui de panorama, você viu? É muito bonito mesmo. A gente está muito contente de estar aqui, né? Aqui na região. Vai ser uma festa diferente hoje, né, velho? Vai ser assim, ó, na frente aí dessa coisa maravilhosa que está aqui. E vai ser muito bonito. A gente conta com o carinho de todo mundo aí da região. Vocês, o furacão do forró, Paulo Maia. Meu irmão, hoje Panorama e região recebe você de braços abertos. Você que veio de um show na noite de ontem de Paraguaçu Paulista, hoje vai estar aqui, agenda lotada, graças a Deus. Mas hoje, o Balneário de Panorama, um dos lugares mais lindos do Brasil, o Balneário de Panorama recebe você e toda a sua banda, Paulo Maia, o furacão do forró. Falou, Baguinho Animal. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa noite maravilhosa e conceder a gente estar aqui fazendo essa festa gostosa. Quero agradecer de coração, primeiramente, a WAA, nossa amiga Andressa, juntamente com o Vaguinho Animal, que está nos colocando, gente, numa das melhores, festas da região. Quero agradecer a Associação Comercial de Panorama, que está de parabéns pelo Panverão 2018. Festa bruta, festa monstro. E nós trouxemos hoje um repertório atualizado, forró metalizado, na pegada do safadão, para ninguém ficar parado. Pedro Henrique e Rafael, eu acho que a minha emoção de estar com vocês aqui hoje é a mesma emoção de vocês dois, de estar pisando daqui a pouco num palco, 5 mil pessoas aí, louquinha pra ouvir, dançar, interpretar, curtir Pedro Henrique e Rafael. Ô Vaguinho, vai lá, beleza? Galera, tá todo ligado no SBT aí, o programa do nosso amigo Vaguinho Animal, esse cara que é fora de base, tá sempre com a gente em todos os eventos aí, não só cobrindo, mas também nos apoiando. A gente está muito feliz de estar aqui no Panverão 2018, no Panverão. Esse evento que vai ser explosão, casa cheia, né? Vamos fazer um showzaço aí. E como você disse, ó, nós também estamos ansiosos aí para subir lá e dar o melhor da gente. Então espera aqui, SBT Interior, Vaguinho Animal, Pedrinho Rafael, vai ser pipoca aqui hoje no Panverão 2018. É ele, gente, o ator Jean Paulo, sucesso no SBT, sucesso em todo o Brasil e nas novelas por todo mundo que o SBT retransmite. Para você deve ser uma alegria, uma energia receber essas crianças, tem vó ali chorando querendo tirar foto com você, quer dizer, não é só criança, você consegue alegrar dos 3 aninhos até os 100 anos. Sim. Bom, pessoal, queria primeiramente agradecer a todos vocês, agradecer a Deus. É um prazer enorme estar aqui em Panorama, fazendo esse show super bacana aqui para todos vocês. E ainda mais um prazer enorme de você conseguir cativar as criancinhas, como você disse, de 3 anos até, dependendo, até os 100 anos de idade, né? É uma alegria muito bacana receber e levar pra vocês também, é super importante, fico muito feliz. Conta um pouquinho pra nós, como que é trabalhar lá na casa do tio Silvio? Sei que começou quando chegou de destaque, você era com o personagem Cirilo, mas de todos os personagens, tirando o Cirilo, qual foi que mais te chamou a atenção? Porque eu sei que o ator tem aquela identificação com o personagem. Qual foi que você mais se identificou? Primeiramente, foi o Cirilo, lógico. É super legal estar trabalhando lá na emissora do Silvio Santos, né, que é um ícone da televisão brasileira. É sempre um prazer enorme sempre estar presente lá. E um personagem assim que eu me identifiquei e as pessoas do Brasil inteiro também é o Cirilo, né, que com essa ingenuidade toda dele, desse carisma, cativou o Brasil e eu fico extremamente feliz de
ter feito o meu trabalho com sucesso. Também foi um prazer muito, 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 muito bacana fazer o personagem Zeca de Carinha de Anjo, que era o cantor sertanejo. Foi uma experiência totalmente nova pra mim, de ter que cantar e tocar violão. Era uma experiência que eu ainda não tinha e adquiri de acordo com o trabalho. Eu fiquei muito feliz mesmo. Faça um resumo para nós o que foi o Pampeirão 2018. Pampeirão, a associação esse ano abraçou, quis resgatar esse ano. Os próximos anos provavelmente a gente vai estar organizando também, vai estar fazendo. E graças a Deus a gente fechou a parceria com o SBT, com o WAA, a parceria com o Vaguinho. E conseguimos uma grade de show bem bacana. Infelizmente ontem, né, choveu, o pessoal que veio. A gente teve que remarcar o show, mas hoje, graças a Deus, não choveu, tempo bom. Teve bastante público aí, o pessoal está prestigiando. E amanhã provavelmente vai ter mais gente ainda para prestigiar o Pampeirão. Ô Vaguinho, quero agradecer a todo o trabalho, seu empenho. Quero agradecer a todos os amigos da Associação Comercial, o prefeito, o Dr. Júlio Pires, da Câmara Municipal, que no medida de esforço cederam espaço do Balneário para a gente. Panorama, a cidade à beira do Rio Paraná, onde tem um dos mais belos pôr do sol. E aqui é um local, nesse balneário aqui, é um local realmente de trazer alegria para as pessoas, fomentar aqui com certeza a nossa cidade, o turismo, fomentar o nosso comércio. E eu quero dizer para você que é o que você falou, o que comove a gente é a felicidade dessas crianças. Agradecer a todas as pessoas que prestigiaram o nosso evento, a todos os patrocinadores que não mediram esforço para nos auxiliar. E eu só tenho que ter a profunda gratidão, que a gratidão é uma das coisas que nos liga a Deus. E quando a gente agradece, a gente se eleva e a gente chega um pouquinho pertinho de Deus. Realmente não medimos esforços para fazer o melhor possível. É lógico que teve um apoio da sua parte, que foi muito importante, a gente agradece também. E infelizmente teve um dia que choveu muito, foi cancelado o show. Mas vamos ver uma nova data e informamos a todos, uma nova da Paula Matos. Mas tirando isso, foi tudo maravilhoso. Tudo do bem do melhor, uma estrutura maravilhosa, tudo muito bem organizado. Uma festa feita de coração, muito bem feita. Tudo de melhor, um sol maravilhoso, um telão maravilhoso, segurança, equipe de saúde, enfim, organização está de parabéns. População está de parabéns. Só temos que agradecer. Mais uma vez, o público compareceu, o Pampeirão já é uma marca e vamos dar continuidade nesse trabalho, para cada vez mais trazermos artistas, para que a nossa população de Panorama e de região possa vir nos prestigiar e festejar, né? Que é a nossa maior alegria, é ver todas essas pessoas aí festejando e se divertindo. Mas eu não vivo sem você, e você não vive sem. Ela que conhece o cachorro, tá falando comigo assim.